Boa noite, amigos do programa Vida Além da Vida. Estamos hoje com Dona Nena e Dr. João Kosmiskas para falar sobre um assunto que não conseguimos ficar longe deles: o sono e os sonhos. Boa noite, Dona Boa Nena. noite. Boa noite, Dr. João. Boa noite. Dona Nena, sonhar é uma atividade do espírito? Bom, dormir é do corpo, porque o espírito não dorme, né? Agora, sonhar é diferente de dormir, porque nós sabemos que dormir o corpo dorme, descansa. Agora, sonhar, nós perambulamos, desprendemos, como dizer que é uma morte, é uma cip-morte. Então, não pode ser do corpo. Como se morrêssemos todos os dias. Todas as noites, um pouquinho. É um aprendizado ou é uma recordação? Doutor João, por que nós temos que sonhar? Por que sonhamos? Então, nós sonhamos porque a atividade da mente, que é o espírito, e não o cérebro, que é essa estrutura de carne, ao desprendimento, através do desdobramento obrigatório pelo sono, nós partimos para o plano espiritual, ou o plano espiritual, não vamos pensar que é lá do outro lado, lá no céu. O plano espiritual está aqui ao nosso lado. É uma diferença vibratória só, nada mais. E o nosso perispírito, que é o nosso corpo perispiritual, nos acompanhando a mente, permanece em constante atividade. A mente, o espírito, não descansa nunca. Dona Nena fez uma afirmativa que os pesquisadores da doutrina podem dizer: ah, mas lá no nosso lar o André dormiu depois de uma hora, de duas, 2 dias de trabalho. Mas não vamos entrar nesse detalhe. O importante é que o perispírito dele, cansado, necessitava de repouso. A ideia é por que sonhamos. O espírito, em atividade constante, ele mantém as suas faculdades de sensibilidade abertas. E através do sono, essa sensibilidade do desdobramento se expandem. Ou seja, isso já é conhecido até de uma área da medicina que é a hipnose, que é utilizada principalmente para as pessoas que trabalham com os reflexos condicionados e com aqueles também que trabalham com a psiquiatria, com hipnose. Porque a pessoa, quando desdobra pelo sono, essa sensibilidade aflora, aumenta essa capacidade tanto de transmitir quanto de absorver, aumenta também. Então, o espírito, ele tem o acesso ao seu eu eterno, em primeiro lugar, que é sua memória eterna. Nada se apaga, nós arquivamos tudo. E segundo, ele tem acesso à realidade espiritual. O grande problema disso daí é como ele traz isso para dentro dele. Porque, tal qual qualquer outra forma do sentido, também a nossa sensibilidade espiritual tem limites. Por isso que a gente fica sempre perguntando, né? Por que eu sonhei com isso? Por que eu sonhei com aquilo? Sonhos bons e sonhos ruins, são vivências que tivemos no mundo espiritual, são coisas do dia a dia. Nem sempre, como disse o Dr. João, não é um céu tão longe na espiritualidade. Muitas vezes nós estamos muito próximos da Terra, tão próximos da Terra que estamos vivendo os mesmos hábitos, os mesmos costumes, as mesmas coisas que na Terra, Espiritualmente. espiritualmente falando. Então, o nosso espírito, ele não vai tão longe, ele fica mais na Terra. Ah, E interessante. nós misturamos estes sonhos. Não são sonhos espirituais, são desejos nossos de vivência. E é muito comum, às vezes, nós estarmos em festas iguaizinhas aqui da Terra, preparando roupa para viagens. Então, são coisas terrenas, hábitos nossos. Nosso espírito não se desprende tão longe para ir a sonhos muito longe no mundo Ah, espiritual. entendi. E o que fazer para a gente ter um sono mais tranquilo, doutor João? Então, durante a vida nós preparamos a morte, como a gente diz. A morte só continua o que a vida começa. E durante a noite nós vivenciamos aquilo que nós nos preparamos durante o dia. Essa é a regra fundamental. Eu tenho uma boa qualidade de vida equilibrada durante o dia, eu vou ter uma
qualidade de vida durante a noite no desprendimento pelo sono. Eu crio vínculos de afeto e desafeto durante o dia, eu vou conviver com aquilo que eu produzi. E não adianta eu fazer uma prece à noite depois de ter maltratado, ter desequilibrado, ter lesado. O que, que eu vou carregar comigo? As companhias que eu arrumei durante o dia. Sim. Então, uma boa qualidade de sono e uma boa qualidade de sonhos depende de mim mesmo. Eu sou o responsável pela minha felicidade ou pela minha infelicitação. E, dona Nena, por que às vezes a gente lembra e às vezes não lembramos que sonhamos? Às vezes, quando o sono, os sonhos são, espiritualmente falando, muito importantes, os próprios espíritos fazem com que esta recordação seja mais acentuada. É muito comum, quando se sonha, nós dizíamos sonhos espirituais, aqueles sonhos que você precisa lembrar, quando o corpo já repousou, cansado, nas horas da madrugada, quando você vai despertar, para que você se lembre. Não no primeiro sono, naquele mais forte, mas naquele sonho que você está quase no despertar. Então, você tem uma lembrança mais forte daquilo. E que sirva como um aviso, um alguma aviso, coisa. Que você se lembre. É muito importante isso. E, doutor João, os sonhos premonitórios, né? Por exemplo, se eu sonhar que eu vou morrer, o que significa? Com certeza você vai. Sim. Eu também. Sim, mas a forma, amanhã. Sim. Ah, eu sonhei que eu morri, eu sonhei que o meu parente mais próximo tinha morrido, né? Por que, que a gente sonha isso? O que acontece? É premonição isso? Tudo que a gente observa, tudo que nos chega através dos sentidos, sofre obrigatoriamente uma interpretação de nós mesmos. Toda ideação demanda uma crítica obrigatória, que é a interpretação. Então, é assim, muitas vezes nós sonhamos com determinadas coisas e gravamos aquilo que a gente quer gravar, o que pode gravar, que a nossa capacidade tem. No livro, No Mundo Maior, do espírito André Luiz, ele explica muito bem os mecanismos da mente, as peças que a mente prega na gente. Muitas vezes eu posso sonhar com determinada palestra que me foi dada e eu gravo imagens e vou lembrar. Foi falado uma palestra sobre desencarne no plano espiritual. Eu vou lembrar das pessoas que me trazem afeto e vou colocar dentro da minha seleção os meus medos. Meu medo de perder um filho, meu medo de perder uma pessoa querida. A palestra não falou nada daquilo, mas eu interpretei, gravei e trago para a limitação do meu cérebro de carne as minhas fantasias. Então não é o corpo físico que necessita sonhar, como dizem, o sonho é a válvula da panela de pressão, não é o corpo físico. E isso daí é uma maneira de expressar aquilo que o homem não tem explicação. Tá. Freud diz assim, tudo que o homem não sabe, ele cria uma explicação, porque ele não pode conviver com a sua própria ignorância. Sim. Aí as pessoas falam o seguinte, mas puxa, gente humilde tem cada explicação para coisa tão simples, né? Não, nós alcançamos um outro padrão de conhecimento e ele tem o padrão de conhecimento dele. Ele interpreta da maneira dele e eu da minha. Sim. Cada um com as suas próprias ferramentas. O espírito tem como válvula a vivência, como disse a dona Nena no começo, do plano espiritual obrigatória, onde ele vai encontrar os amigos, onde ele vai receber proteção, vai receber tratamento, onde ele vai vivenciar a pátria verdadeira. Entendi. A grande ideia é, não é a Terra que é nosso mundo. Nós estamos aqui num estágio, num período de tempo aqui na Terra. E temos que visitar a nossa pátria verdadeira. Dona Nenê, espiritualmente, qual o papel dos sonhos para a nossa evolução? Muitas vezes são alertas. Dizer, você existe, já existiu, vai continuar existindo, desperte. Muitas vezes até o encontro com os desafetos é importante. E isso é muito comum, esses desafetos que a gente tem, gratuitos, nós diríamos, de outras vidas, nós pensamos que são gratuitos agora, mas não são. São desafetos de outras vidas. Eles ficaram no mundo espiritual e nós estamos encarnados. Mas eles não se esquecem de nós. Então,
nós os visitamos, às vezes até não com muita vontade, mas somos levados. E como nos comunicamos, né? O espírito se comunica o tempo todo pelo pensamento, então... Nós vamos até eles, porque ali é a vida real. Entendi. Então, nós vamos até eles. Então, nós não encontramos só com os nossos amigos, também com os desafetos. E muitas vezes repercutem até no dia a dia. E por misericórdia divina, para que nós possamos trabalhar... criar nossos filhos, a nossa tranquilidade aqui na Terra, somos levados durante a noite. E por isso que, às vezes, sonhamos, podemos até sonhar a mesma coisa, mas para cada pessoa tem um significado diferente. Interpretamos, como disse o Dr. João, o significado. Sim. Nós é que não sabemos realmente o significado. Por, às vezes você sonha com uma multidão de pessoas... Você diz, ah, mas tinha só um ou dois conhecidos, os outros não eram meus conhecidos. Eram. Eram todos amigos, conhecidos. Nós é que não conseguimos interpretar ou lembrar, né? Ou lembrar integralmente. Tá. Muitas vezes eles aproveitam a que nós possamos sonhar, porque na tranquilidade do dia a dia é uma maneira de nós não estarmos em contato com estes espíritos durante o dia. Sim. Mas estaremos à noite. Mais uma oportunidade. Mais uma oportunidade. De tudo isso que Dona Helena está falando, eu aconselho as pessoas a lerem o livro Entre a Terra e o Céu, do espírito André Luiz, onde fala sobre um trabalho intercessório por uma prece. Onde se intercede sobre um grupo de afetos e desafetos que foi montado lá na Guerra do Paraguai. Sim. É muito interessante, esclarece tudo isso que Dona Nena falou. Somos levados a grupos no mundo espiritual que nos esperam, virão reencarnar em nossa família, estarão perto como amigos, e nós nos visitamos, são visitas. Assim como nós combinamos as visitas e as festas, nós também somos levados para estas festas no mundo espiritual. Lá também se faz festa. Também é festa. Ainda bem, né? Que bom. Promovem estes encontros em festas. Que bom que as festas continuam. Agora, é preciso se preparar para sonhar bem. Sim. O médium também tem essa faculdade. Sim, o sonho tem a ver com mediunidade, Dona Nina? Tem, muito. Porque a mediunidade não é um desprendimento que você aprende a exercitar para entrar em contato com o espírito. Uhum. Ora, quando você dorme e ora, ou deita o corpo, e você tem vontade de ser convidado para estas festas espirituais, você é. É convidado, como não? Então, você diz, ó, eu quero frequentar, eu quero convidar. E você é convidado, seu espírito vai. Que coisa boa, boa, né? O médium tem que fazer esse aprendizado. Convidado a entrelaçar. Muito médium acredita que só pode ter contato com aqueles que desencarnaram através da comunicação de outro médium. Da psicografia. Não é verdade. Psicografia, mensagem. Não é verdade. Querer não é poder. Procure convocar estas reuniões do mundo espiritual. Encontros durante o sonho são realmente maravilhosos. Colocar à vontade, né? O desejo. Lógico, uma mãe encontra com uma filha no mundo espiritual e ela está tão encarnada quanto ela teve aqui na Terra, é muito melhor do que ter um médium e perguntar para ele como é que ela está. Eu brinco quando vou buscar mensagens lá dos espíritos, eu digo, faça força para sonhar. Mas eu não sonho. Sonha, queira sonhar e se lembrar. Queira sonhar. Deite, descanse, diz, ah, eu queria tanto me encontrar. Promove uma visita. Interessante, boa dica da Dona Nena. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô.
E, doutor João, sonhos recorrentes, então, são obsessões? Dona Nena foi clara ao deixar que a gente se encontra com os afetos, como também a gente se encontra com os desafetos. Porque nós sabemos que o amor une e o ódio imanta. Então nós não nos desvinculamos dos desafetos. Por isso é que Jesus disse para orar para os inimigos, para perdoar, porque aquele que perdoa liberta a si mesmo. Então, os sonhos recorrentes são chamados principalmente aqueles sonhos maus, assustadores. E os sonhos recorrentes, eles têm um aspecto de ligação própria ou de perseguição. Mas nós sabemos que nós sonhamos com o nosso próprio arquivo, como nós dizíamos inicialmente, ou com o mundo espiritual chamado objetivo, que para nós chamamos de subjetivo. Mas é objetivo, porque é uma realidade. Então, o sonho, ele faz parte da memória que nós carregamos, que nunca vai ser esquecida. Ela está lá no subconsciente, mas ela está lá guardada e viva. E eles dizem assim, dentro da doutrina espírita, é nos dito, que o passado é vivo e a pessoa que comete um determinado crime, ela sempre volta ao local do crime. Se não é fisicamente, pelo menos espiritualmente, ela volta dezenas, centenas, milhares de vezes. Ou seja, vamos tratar crime como alguma coisa errada que a gente fez. E nós voltamos por um aspecto que nós cultivamos chamado culpa, ou estimulado pelo desafeto que faz a gente lembrar na marra. E aquilo para nós é desagradável. E ele se torna, então, chamado sonho recorrente desagradável que a gente tem. Sim. Aproveitando a sua resposta, e o terror noturno das crianças? Então, tem a ver com isso? É uma das formas de sonho recorrente obsessivo. Sim. Que pode ser ou não estimulado por um desafeto. Ele vai lá e me cobra. João, olha o que você fez comigo. E eu, sem saber quem é aquele que está me chamando conscientemente... Que o espírito está criança, fato, mas ele não é criança. Exatamente. Ele volta àquela recorrência negativa. Isso. Muitas vezes o espírito nem fala nada, como a gente tem descrito nas obras do André Luiz, diversas vezes. A simples aproximação do desafeto funciona como estímulo e invocativo ou evocativo, e nós sofremos uma regressão com transfiguração, revivendo o fato. E como nós temos uma tendência maior de viver os fatos emocionais negativos, é muito frequente que a gente busque o fato desagradável do qual nós praticamos e que nós somos reféns. Você perguntou sobre crianças. Sim, crianças com pesadelos, mas, né? Que às vezes é um verdadeiro sacrifício em casa. Traz mediunidade. Ora, a mediunidade, como nós dissemos em outros programas, ela tem a facilidade de comunicação. A criança, ela é um corpo pequeno, mas o espírito é um espírito velho. Então, adulto, ele tem essa qualidade, ele entra em contato, como disse o Dr. João, com os espíritos. Isso não impede, é por isso que se pede que se leve a criança a tomar passe. Porque a criança entra em contato, principalmente quando ela tem dívidas com espíritos. Então, a criança sofre muito esse processo. E aí chora, não dorme. Chora, não dorme, tem aquele terror passe... Água fluída, evangelho no lar, a fazer com que esta criança possa ter um ambiente sereno para que este espírito que está querendo entrar em contato com este espírito velho, ele o deixe temporariamente. Eu vou fazer uma afirmativa, dona Nene e Eliana, que faz parte da ciência espírita, que a gente vai encontrar em André Luiz no livro O Mundo Maior, que são os quadros chamados epiléticos e epileptoides, que a dona Nena deu uma pincelada. E André Luiz é categórico. Todo quadro de epilepsia, ou chamado também os quadros chamados epileptoides, são de fundo espiritual. Obrigatório. A manifestação física é secundária. Sim. Obviamente que uma epilepsia de longo prazo
ela traz alterações no aspecto cerebral, mas ela é fundamentalmente espiritual. Por isso que a criança com terror noturno, muitas vezes, entra num quadro chamado epileptoide, ou, e aí ele tem liberação de esfíncter. Aquelas crianças que têm enurese, ou seja, se urinam à noite tardiamente, uma criança de 10, 14 anos de idade, que tem a enurese noturna, leva ao centro, faz tratamento, toma o remédio do médico, mas leva no centro. Leva. É de fundo espiritual. Espiritual. Nossa, nós muito interessante, visto, né? Nós temos visto muito tratamento aliado a crianças, por exemplo, com pediatras tratando, mas que não encharque a criança com, às vezes, muito tanto remédio de tarja preta, porque muitas vezes, sem aceitar, por exemplo, que há outro tipo também de tratamento, mas que não possa abolir totalmente a medicação, mas que pode ajudar também com outros tratamentos. Dormir bem não, dormir bem não é tão fácil. Não, né, é tão fácil. Ajudar a criança com outro tipo de tratamento nestes sonos é muito importante. Nós diríamos acupuntura, homeopatia, os remédios necessários, muitas vezes tarja preta, dependendo do grau da doença da criança, mas não eliminar a parte espiritual. Todas as doenças mentais estão muito ligadas a um processo reencarnatório. André Luiz diz assim, muito claramente, que a medicação química ela é obrigatória quando a ignorância impera. Doutor João foi mais fundo. Agora, muitas vezes os pais, não aceitando, deixam a criança quase que... Sedada. Sedada. Isso. É mais cômodo? É mais cômodo. Eu dou meu remédio, mas... e a criança dorme e acabou o problema. Já... Mal ele sabe que prossegue no plano espiritual e muito. Muito, já vimos com consequências futuras. Superativas que poderiam ter outro tipo de tratamento mais tranquilo, ficarem sedadas. Isso não é o suficiente. E mesmo os adultos, né, dona Nena, muito problema de sono, né, de sonho que é resolvido, o às vezes, sono na medicação. Natural é tranquilizador. Como ter um bom sono, dona Nena? Vivendo bem. Vivendo bem. Olha, bom, qual o papel da prece nesse momento? O que a gente pode fazer para melhorar esse quadro? Mas dizem as pessoas que, às vezes, aqueles de consciência pesada também dormem muito bem. Porque dormem em cima do ouro e do dinheiro. Só que o colchão fica na terra. Então, esse dormindo em cima do ouro e do dinheiro não é um sono bom, tranquilizador. É a consciência. No mundo espiritual, ele deve estar se encontrando com seus amigos menos evoluídos. Né? Dona Nena, tem uma situação que dizem que determinado indivíduo, confrade nosso, chegou para o Chico e falou assim, mas Chico, a gente trabalha no centro, faz prece, se prepara, e tem tanto sofrimento, tanta dificuldade na vida. O outro lá só faz coisa errada. Isso. E para ele tudo vai bem, ele dorme bem, ele vive bem. Ele falou assim, a nossa diferença é que nós estamos colhendo, eles estão plantando. E qual a diferença de nós termos um bom sono, sabendo da espiritualidade? Porque às vezes também quem... Há um medo, né? Quando você pensa que você tem... Muita gente tem medo de espíritos e por isso não dorme à noite. Como lidar com isso, dona Nena, para terminar? Ter medo é enfrentar a realidade para deixar de tê-lo. Você tem medo do desconhecido. Então, não ter medo é não fugir dele. Dormir aceitando. Bom, se tem espíritos, eu vou estar em contato com eles, eu quero me encontrar bem com eles. O medo tem que ser enfrentado de frente. Não adianta fugir dele. Nós vamos ter que dormir, então vamos procurar fazer um bom contato. Não é à noite que a gente vai resolver as coisas, né, dona Nena? Não, é à noite. Dona Nena, a escuridão, ela não é espancando a escuridão que a gente vai resolver o problema. Tem que acender uma luz. Tem. O centro espírita tem a luz para esse tipo de coisa. Vamos. Tem o ensinamento, o esclarecimento. Uma vez esclarecido, acaba a escuridão, acaba o medo. E eu acho o seguinte, muita gente na casa espírita vai com problema de sonhos. Sonhos de
todas as espécies de proféticos, que vai acabar o mundo, que vai acabar junto, que vai morrer pai, que vai morrer mãe. Tudo acontece dentro das leis divinas. Não adianta se desesperar e dizer: ah, porque eu sonhei, porque o outro disse, que aquele disse, que o outro disse. Você está sonhando com, às vezes, o impossível. Seja real, viva bem, e você vai ter a realidade do bom sonho. Jesus foi claro, né, dona Nena? Dizendo assim: cuidado com os falsos profetas, que dizem: sonhei e tenho sonhado. É, não sonhe aquilo que os outros possam desmentir você. Fique no hoje, o amanhã a Deus pertence. Obrigada, dona Nena. Obrigada, doutor João.